legal, né? Acho que tirar um pouco, né, a cabeça ali sempre, né, do Limeirão ali. A gente tá ali já 2, 3 anos, a gente que tá ali já há mais tempo. Mas é legal, todo mundo junto, né? Um ambiente legal pra gente se conhecer melhor. É, várias caras novas aí, né, no elenco, então é legal ficar aí, dar esses treinamentos é importante também, uma semana aí bem trabalhada, né? Pra gente já falta uma semana também pra estreia, então, né, semana que vem já é foco total já na estreia, então essa semana aqui vai ser muito importante pra gente. A expectativa é boa, né, cara? Acho que terceira semana, como você falou, é um grupo bastante jovem, mas a rapaziada tá a milhão aí. Acho que vai fazer uma grande estreia contra o 15. Quem jogar, eu acho que vai estar bem suprida essa parte da zaga aí. Tantos meninos que chegaram novos também são muito bons. Desde 2017, eu acho que tá eu, Marquinhos e um Moisés, eu acho que é os três que tá mais tempo. Né? Então, vem mudando sempre, vem sempre mudando e o pessoal que chegou aí, os atletas têm, né, um nível muito alto também de futebol, que já jogaram aí em vários clubes bons aí, fizeram grandes campanhas também. Então eu creio que só vai agregar a gente aqui, só vai, né, dar mais motivação também para a gente chegar. Eu creio que todos estão com a motivação de chegar, né, nas finais aí da Copa Paulista.